Fernanda Rodrigues assistiu à própria traição pela televisão. Ela estava sentada no sofá de sua casa quando viu o namorado famoso com outra em rede nacional. Quem já na vida assistiu ao vivo a própria traição? Fernanda Rodrigues começou a carreira artística cedo. Ela estreou na TV em 1991, na novela Vamp. No ano seguinte, esteve no elenco de Deus Nos Acuda. E em 1994, fez Beatriz em A Viagem, personagem que lhe rendeu um troféu de atriz revelação. Quando fez a primeira e a segunda temporadas de Malhação, Fê Rodrigues ficou ainda mais famosa e conquistou o coração do público. Na trama, ela interpretava Luísa, que fazia par romântico com Mocotó, personagem vivido por André Marques, e o romance acabou se estendendo para a vida real. Era um namoro bonitinho, de capa de revista, a coisa mais fofa, neném pra lá e pra cá. Na época, eles tinham 16 anos e faziam o maior sucesso, tanto que em 1996, André Marques foi contratado para fazer uma presença VIP no carnaval fora de época de Fortaleza. Fernanda, no entanto, não viajou com o namorado. Ao ligar a TV, a atriz descobriu que o evento estava sendo transmitido ao vivo. Falei, poxa, olha lá que coincidência, tá passando o carnaval fora de época que o André foi, vou ver. Coincidentemente, a câmera estava filmando o trio elétrico que André estava. E foi aí que Fernanda flagrou a traição por completo, desde o xaveco até o beijo. De repente, ele começou a falar no ouvido de uma moça. De repente, ele começou a xavecar a moça. E eu, gente, ele tá xavecando a moça. E de repente, ele pá, beijou a moça. Eu fiquei assistindo aquilo. Imagina, 16 anos. Cara, meu mundo caiu completamente. Caí dentro de um buraco. Comecei a ligar para o celular dele e só na caixa postal, porque ele estava lá, ocupado. Quando escutou as mensagens de Fernanda, André até pensou em inventar uma história, mas sabia que nada do que ele falasse iria adiantar. Eu falei, cara, eu vou dizer que aquilo era tipo uma gravação, sei lá, um comercial de enxaguante bucal, mas eu vi que era tão escroto eu inventar uma história. Depois disso, o namoro dos dois chegou ao fim. E Fernanda só tornou essa história pública 24 anos depois. Ela e André Marques falaram sobre a situação juntos no Que História é Essa, Porchat? E riram de tudo o que aconteceu. Apesar da infidelidade, os dois se tornaram grandes amigos. Hoje, a atriz está casada com Raoni Carneiro. Eles estão juntos desde 2009 e têm dois filhos, Luísa e Bento. A família mora em Portugal. Mesmo com a distância, ela e o marido são amigos de André Marques e mantém contato com o ator. Eu adoro essa história. Hoje eu olho para ela e acho ela bem divertida, porque o André é um cara muito especial e divertido. Aprendi demais convivendo com ele. O que você faria no lugar de Fernanda Rodrigues? Zapeando. Zapeando.